está aberto, Cíntia. Neto, também é, Christopher. Neto. Estou com o sol, tenho que usá-lo. No. A gracia da mestra que é para ti, que nem eu tiro nem com o sol. Já vai ter com o sol, ainda para ti, mas já está a sol. E já me deu isso. Tá. Tem mais cedo. Para dar apenas leite, tenho que usar o dele. Tudo a mestra, para já estou sabendo. Hele, dia ho tady nalákám a dědá si mi to vyčkám, jo? Ten je zlej, vy. Na, dědá s tamhle kozám a já ho tady nalákám. Nachy. Dej tady ty kozičce, těmhle malým. Hele, kozle. Hejzo. Ale už ne, už stačí, Krištofku. Jsme jim dali dol. Ne, co by tam nechci. Asi nebude jim chutnat. Podívej.